que eram as pessoas, os produtores que traziam a Portugal estas primeiras orquestras? Falámos delas, os Robinson Syncopators ou o Willie Lewis, enfim, aquele período dos anos 20, 30, 40, quem é que aqui em Portugal estava interessado verdadeiramente, antes de Luís Villas-Boas e do Hot Club, em promover o jazz? Novamente uma figura completamente inesperada e insuspeita. Estamos a falar do ator, produtor e depois agente da Amália Rodrigues, Eurico Braga. Eurico Braga era um homem ligado ao teatro, como ator, e que fazia o agenciamento de artistas também para os casinos da Costa do Sol, da Costa do Estoril. Ele ia frequentemente a Paris, enfim, com alguma regularidade, e reparou, ou terá reparado a certa altura, que havia ali o fenómeno Josephine Baker, o fenómeno Sidney Bechet, e achou interessante trazer para Portugal esses músicos, essas jazz bands norte-americanas. É ele que apresenta, exatamente no Teatro Trindade, os Robinson Syncopators, nos nightclubs lisboetas, por exemplo, bailarinas muito próximas do que era a Josephine Baker, a Sadie Hopkins, por exemplo, que vem acompanhada com uma jazz banda americana. Portanto, é ele que está aqui a movimentar. É evidente que, quando Luís Villas-Boas entra em cena nos anos, na transição dos anos 40 para os anos 50, Luís Villas-Boas tem uma grande vantagem em relação a Eurico Braga. É que Luís Villas-Boas é um homem do jazz. Ele gosta de jazz, faz do jazz a sua paixão e a sua vida e, portanto, sabe exatamente o que é que quer trazer e o que é que quer apresentar aos portugueses. Ele já não faz como fazia o Eurico Braga, que provavelmente iria mais pelo que era sensacional. O Villas-Boas vai mais pelo que tem qualidade, pelo que merece como forma de arte ser escutado pelos portugueses. E, portanto, é evidente que é o Villas-Boas que vai estar associado aos grandes concertos de que falámos. O Sidney Bechet, o Louis Armstrong, enfim, todos aqueles nomes que começaram a vir a Portugal a partir dos anos 50. E depois também, obviamente, mais tarde, já nos festivais de jazz, aparecem uma série de produtores. Duarte Mendonça, que trabalha com o Villas-Boas no Cascais Jazz, Rui Neves no Jazz em Agosto, enfim, toda uma história que se prolonga até aos dias de hoje.